Thaísa, tudo bem? Nós somos do elenco da peça O Lobo Solitário. Lobo Solitário. Alô, Raíssa! Oi. Raíssa do Rai. Como? Rai Luber? Rai Muller. Rai Muller. Rai Muller. Canal Rai Muller. Todo mundo ligado aí, no canal. Se inscrevam, curtam, sigam o canal. Rai Muller. Exatamente. Boa. Valeu. Beijo. Beijão. Tchau.